Nossa Senhora da Ajuda, inserido na programação das festas em honra da Padroeira, desta paróquia e da freguesia da Povoada. Antes de mais, gostaria de pedir para desligar os telemóveis, nada para nada. Agora estamos na casa da mãe. Como é boa a casa da mãe. Nela nos sentimos em paz. Nela sentimos o abraço, os cheiros, o aconchego, o conforto da mãe, aquela que nunca nos abandona. Propomos a todos que coloquemos as nossas vidas, as nossas preocupações, as nossas inquietações, mas também as nossas alegrias e os nossos pedidos nas mãos da nossa mãe. A música, que é também oração, vai ajudar-nos nesse caminho, que é o caminho de espiritualidade e de fé. Para isso, este grupo de jovens talentosos, unidos pela arte, mas sobretudo pela fé, preparou um repertório dedicado à Nossa Senhora da Ajuda. Para ela, foi exemplo de dedicação, de entrega, de paciência. A ela pedimos que seja a luz que nos guia, de dia e de noite, nos momentos mais difíceis e nas alegrias. Que seja a luz que nos ajuda a ver a beleza da vida. À semelhança do ano anterior, contamos com a presença de 16 pluralistas da nossa paróquia, mas também vindos da Relva, dos Arribos, São Roque e dos Mosteiros. Uma união com os sete exemplos. Não há rivalidade, não há competição. Há sim encontro em torno da música e da fé. Acompanhado do coro, vamos ter Maria João Costa e Madalena Dutra no violino, Pedro Raposo no violoncelo, Mariana Almeida no órgão e na guitarra o Padre Bruno Espíndola. Coro e orquestra, sob direção de David Carreiro, com o seu talento e dedicação que já nos habituou a estes momentos de beleza. Muito obrigada a todos os que vieram para nos ouvir, aos de casa e a quem veio de fora, para tornar esta noite ainda mais bonita. Que a nossa arte nos ajude a viver esta noite e a celebrar esta festa. Que o nosso canto se transforme em oração e nos aproxime mais de Deus. Muito obrigada.
Tu és a estrela que guiou o meu coração. Tu és a estrela que iluminou o meu chão. Tu és a estrela e o seu pregrito. És luz, és a luz, terna e suave, que ilumina e guia os meus passos, embora mal andados. És a luz, no meio da noite, nos caminhos escuros desta vida. Por isso, aqui me tens, Senhor, quero seguir-te. Se me envolve a noite escura, e o caminho sobre abismos de amargura, nada tem, porque a luz está comigo. Não temerei a tribulação, a perseguição, a dor e até a morte. Nada, nem ninguém, me poderá separar da tua luz, do teu amor, da tua paz, do teu perdão, da tua alegria, de uma vida em ti, Cristo Senhor. Peço-te que sejas o sol que alenta a minha vida, a casa onde me sinto amada, a força que me ergue, a luz que fortalece o meu andar. Se tu me dás a mão, não terei medo, meus passos serão firmes no andar.
chega a Deus senão por Jesus Cristo. E não se chega a Jesus Cristo senão por meio de Maria. Minha mãe, Senhora e Rainha, Mãe de Jesus, luz do meu e da minha vida. Gosto de pensar que foi também a tua fraqueza a sustentar a tua força. Soubeste aceitar a travessia de tantas incertezas. Pelo campo do teu coração, a minha confiança no nosso dia. Tantas vezes perdido no sofrimento, na escuridão, das noites e do mar agitado da vida. Rodeado de perigos e tristezas, olha o teu rosto. Para toda a Igreja, de uma vida guiada pela verdadeira luz. Minha mãe, pega-me pela mão, leva-me ao povo, conduz-me até Jesus. Perdidos no fim do dia, nos leva a tua mão, Senhora Estrela do Norte, ao porto da salvação. Senhora da Ajuda, Virgem Maria, minha real companheira, ó Mãe querida, Senhor, amparai-nos. Seja a nossa esperança, dai-nos mais confiança, atendei os nossos clamores. Sendo o nosso refúgio, pois somos pecadores. Amen.
fizeste-nos, Senhor, para ti, e o nosso coração inquieto, enquanto não descansar em ti. Diz-nos, Santo Agostinho. Libertos dos caminhos da vida terrena, vamos para ti, Senhor. És a nossa luz, terna e suave, que nos guia para outra praia, para o outro lado da vida, para viver eternamente contigo, já que aqui não temos morada permanente. Neste dia queremos recordar todos aqueles que gostariam de avistar, mas que já estão do outro lado da morte, em outra vida. Lembramos com muita saudade a Senhora Idalina de Sousa Aduda, a Senhora Maria Margarida de Almeida Alves, o Padre João e o Senhor Couto Rodrigues, o Senhor Paulo Jorge Ferreira da Costa Aguiar, o Senhor e o Senhor Marcos Serafim da Silva Machado, e tantos familiares e amigos que não estão fisicamente aqui presentes, nos ouvem e nos veem do céu. Neste singelo, mas profundo minuto de silêncio, recordemos todos os nossos familiares e amigos que já partiram para junto do Pai. É dedicada a todas estas pessoas que marcaram as nossas vidas. Era uma das músicas preferidas do nosso querido Presidente de Junta e Mestre por Meios, Sr. Mário Machado. Na voz de Beatriz Vasconcelos e acompanhada à guitarra pelo Padre Mundo Espíndola, o tema Miraculosa Vinha dos Céus. Thank you.
Em encomenda foi formulada em junho de 2023
pelo jovem povoadense David Carreiro, organizador do concerto orante a Nossa Senhora da Ajuda. A presente peça será agora estreada nesta segunda edição, sendo interpretada por um grupo de aproximadamente 20 jovens músicos sob a direção de David Carreiro. O compositor, Sr. António Júlio da Silva Cartagena, com 78 anos, é um sacerdote da Diocese de Beja e tem dedicado grande parte da sua vida à música. É autor de centenas de composições litúrgicas e outras espalhadas por todo o país e de numerosas harmonizações. Nas últimas décadas, tem sido um importante pilar no que diz respeito à música litúrgica em Portugal. O oferente, David Manuel Almeida Carreiro, é um jovem povoadense, aluno do órgão propedêutico do Seminário Episcopal de Angra, acólito e organista nesta paróquia. É o pioneiro do concerto orante A Nossa Senhora da Ajuda. Neste momento, o jovem maestro David Carreiro entrega a partitura desta composição ao pároco desta paróquia para integrar o arquivo desta igreja. Thank you.
Gratidão. Gratidão a Deus pelo dom da vida, da família, da amizade, do ser comunidade, ser igreja. Gratidão a Deus pela música e por tantos dons que nos unem na vida. Depois deste belíssimo momento, o primeiro agradecimento é claramente para Deus. Mas porque foi a sua graça divina que nos ajudou e também o vosso apoio, permitam-me que faça alguns agradecimentos neste momento. Agradeço ao Reverendo Padre Bruno, Espínola Parco desta paróquia, por acolher novamente esta iniciativa, por nos incentivar e tomar parte nela. Na sua pessoa, um agradecimento extensivo à Comissão de Festas, que desde o primeiro instante acolheu esta iniciativa. Saúdo e agradeço o apoio da Junta de Freguesia de Covoada, ao seu executivo e funcionários. Obrigado pelo vosso imprescindível apoio. Agradeço igualmente à Filarmónica Senhora das Neves, da Relva, pelo apoio logístico. À minha e a todas as queridas famílias destes jovens músicos, muito obrigado pelo vosso extraordinário apoio. Um obrigado muito especial às famílias e os familiares foram homenageados. Certamente que lá do céu olham por nós. A todos os nossos queridos amigos, obrigado pela vossa presença neste momento. O vosso apoio também tem sido muito importante. Para mim e acredito que para todos nós. Vós, meus caros amigos, também sois família. Agradeço também a todas as pessoas, estabelecimentos e empresas que divulgaram este momento musical, de forma especial à Antena do SUS e à RTP SUS, para poder lembrar este dia mais tarde, contamos com a presença do fotógrafo Orlando Medeiros e do Sr. António Travassos, a quem agradeço o extraordinário trabalho que certamente estão a realizar. A todos vós, todos os presentes, de modo muito especial aos covoadenses. Obrigado pela vossa presença e amizade para com todos estes jovens, para comigo e para com esta iniciativa. Por fim, e não menos importante, dirijo-me a vós que tornastes possível a realização deste concerto orante. Obrigado aos leitores intervenientes, a Lívia Almeida, a Sra. Graça Carvalho, o Sol Machado e a Catarina Silva. A vossa voz também nos ajudou a viver este momento. Aos meus queridos colegas, amigos, e atrevo-me a dizer, irmãos do coração, nos separamos Angélica Medeiros, Beatriz Vasconcelos, Carolina Raimundo e Tatiana Paulo.
proteção dos arranjos para os instrumentos e para alguns dos ensaios dos genéricos. Para ele, um salto de palmas. A todos vós, um muito obrigado. Obrigado pela vossa presença, pela vossa dedicação, paciência, persistência, respeito e, acima de tudo, pela vossa amizade e amor que nos une. Sem vós, meus queridos, nada disto seria possível, se não tivessem dito sim ao meu convite. Como sempre, foi uma preparação difícil, mas agora nos alegra e nos orgulha do trabalho realizado. As palavras serão sempre poucas para expressar a alegria de momentos como este. Na falta destas, e para perpetuar este dia, deixo-vos esta pequena lembrança, sinal do poder que a música tem em nos unir. A todos, sem exceção, aos que referi e àqueles que porventura não foram aqui mencionados, o meu muito obrigado por tudo e por tanto. Deixem-me novamente a Simona Graça, a Catarina, o Sol e a Lúcia. A todos os que estão aqui atrás de mim, a todos vós, muito obrigado. O que fazemos não é para nos mostrar. Para isso não falta redes sociais e muitos outros meios. O que fazemos aqui hoje é momento de oração, destes jovens, ao Senhor da vida e à Nossa Mãe do Céu, Maria Santíssima. Por isso, não se tratou de um momento de música apenas, mas também de um momento de espiritualidade. Por isso, espero que todos nós tenhamos vos proporcionado uma noite agradável, de música e espiritualidade, para assim melhor vivermos as nossas festas. Porque cantar é próprio de quem ama, como dizia Santo Agostinho. Vamos terminar todos de pé, cantando à padroeira da nossa terra, desejando a todos vós umas santas e boas festas e um excelente noite para todos. Só vou apenas dizer seis palavras em cada linha, mas só queria que nós, neste final de concerto, tomássemos bem a consciência daquilo que aconteceu aqui hoje, que já temos já essa vez. Eu creio
não vou exagerar. O que aconteceu aqui é único. Não é em muitos lugares que nós vemos esta faixa etária, creio que o mais novo deve ser 18, 19, 17, 15, ainda mais me ajudam, 15, e o mais velho tem 29, acho que está certo, o mais velho. 30. Não era para dizer. Não é em muitos lugares que nós vemos jovens desta idade a cantar música sacra. Não é em muitos lugares que nós vemos jovens com esta idade perdem as suas noites. Também podem ir às portas do mar, que faz mal. Mas muitas das vezes eles passam mais tempo na igreja do que ensaiar. A ensaiar, a preparar. Não só este concerto, eles têm feito um. E de facto é um exemplo de que a música e também neste caso a mensagem que eles cantam na música, que é Cristo, hoje também foi Maria, é Deus, a fé, um. E se ouvirmos por aí que a juventude está perdida, é só contarmos e cantarmos e contarmos o concerto de hoje. Não vou me alongar mais, que acho, mas acho que devia-me levar de facto esta mensagem. Eu, para mim, enquanto padre, às vezes venho dizer, ei pá, parabéns, tens uns belos jovens, fazem tanta coisa pela paróquia, canta tão bem. Sabe? Mas é iniciativa deles. É iniciativa deles. Isto aparece quase que do nada. Da boa vontade e do querer fazer. Do presentear. Eu, como padre destas paróquias, sinto-me honrado. Cada vez que eles cantam nas eucaristias, ainda ontem o padre Marco dizia, cantam a beleza, fazem acontecer a beleza na Eucaristia. Por isso, não há duas sem três. Também aquilo que vocês fizeram é como diz o Evangelho. Quanto mais vos foi dado, mais vos será exigido. Para o ano contamos convosco. Não é assim? Thank you.
Spring is in the air, and it's time for wine at Gloucester's Azorian restaurant. Select from dozens of fine wines from every region of Portugal and all around the world. Savor your favorite reds and whites by the glass or the bottle, or try one of the special selections from our temperature-controlled wine cellar. You can even take your unfinished bottle home. We love our always popular wine dinners, 4 courses prepared perfectly, each course paired with an exquisite wine. Ask about our next event. Celebrate the season with a colorful cocktail. We constantly refresh our drink menu, but you can still sip on sangrias or your all-time favorites too. When it's beer o'clock, enjoy from our rotation of locally crafted brews. On tap, we have the standards and surprises. Our cozy bar is great for conversation and cared for by our friendly, experienced staff. Bring your friends and family inside or to our street-side patio and see why the locals love the Azorian. Open every day at 133 Washington Street, Gloucester.